Fala Petrohead, tranquilos? Meu nome é Luan e hoje, galera, trazer um carro totalmente diferente pra vocês. Bora dar um rolezão. Isso aqui, galera, é um rancheiro. É um carro da Ford da época, tipo uma picape, igual uma Saveiro da vida aí hoje, que a galera usava pra carregar coisa, usava pra levar, pra ir de A a B com o carro. Era um carro normalzão da época. E, mano, olha que bagulho louco, velho. É muito da hora, é muito diferente. Quando que você nunca vê um desse na rua, rodando aí no Brasil e tal, é um troço totalmente fora do comum. E esse carro provavelmente vai pro Brasil. Estão tentando emplacar ele no Brasil e tal, porque ele já tem a idade e tudo mais. Você pega carros com mais de 30 anos, você pode emplacar no Brasil, você paga 110% de imposto, baratinho, e consegue emplacar o carro. Então, é só questão de tempo pra esse monstrinho tá andando no Brasil. E é muito da hora, velho, muito louco. Vamos dar um rolezão nele, se inscrevam no canal, todo dia tem vídeo novo. São 3 vídeos por dia, muito conteúdo diferente. Quero ver como que esse negócio anda. Aquilo ali é o RPM dele? É. Oh, fica bem baixo, hein? Por isso que ele fica desse jeito na... É, dá pra dar uma voltinha lá. Ele... Como que... Só puxar? Puxa pra trás e... Aí. Que da hora. Pra que lado que a gente vai? Dica um caminho bom aí pra nós. Vai pegar um Oh, é engraçado você andar nesse banco, você não tem sustentação nenhuma, né? Você fica tipo... É gostoso, hein? É gostoso. Oh, deve ser, tipo, você foi até Ilhabela com o carro, foi de boa? Tipo, de conforto e tal? Ah, tipo... Vai reto? É, vai reto. Boa, o problema é a gasolina, né? Na estrada fazia quanto com o litro? 4. 4 na estrada? Na época que eu fui era 4 a gasolina, aí era 4 por litro, era R$1 por quilo. Por quilômetro. É igual andar com a Ferrari, então, é a mesma coisa. 2 mil quilômetros aqui lá. 2 mil reais. É, até que não é tão ruim. É, de ida, né? Mais a volta. É, isso é. É, então, é 2 mil reais pra ir e voltar. Não. 2 mil pra ir, 2 mil pra voltar. Não, mas é 1000 km, caralho. 2 mil quilômetros. Você foi pra onde? Pra Ilhabela. Não. É, dá quase 2 mil km, tá certo. É, vai dar uns 1.600. É, dá 1.600, é longe com força aqui. Eu pisei no freio ali atrás, não tem freio nenhum. É, tem que dar uma... Ah, tem que dar umas bombadas. Sistema. Isso é bom que você fala só agora. Que tem que bombar. Não tem vazando nem nada ali. Tem? É por isso que faz esse barulho então. No lado do escapamento tá vazando. Ah, tá. É porque esse barulho aí geralmente é o barulho da junta, né? Esse cara não sabe o perigo que ele corre. Bater aqui, a Rangerzinha vai dobrar. Mano, que da hora, velho. Ô, eu tô sentindo dirigindo uma limusine. O bagulho é muito grande. Olha a rolagem da carroceria disso aqui, olha isso. Meu Deus. É fortinho, velho. É da hora. Tá sujo, carburador, tem que dar uma... Não, tem que dar um grau nele, né, pra ficar... Faz mais de ano meio parado, né? Aham. Ó, mas olha isso aqui, velho, que na Bizona. Você foi a quantos por hora pra fazer 4? 90 por hora. Sério mesmo? Mas por que você não foi mais? Ah, cada golinho mais baixa mais um ali. Uma vez eu fui daqui de Dourados pra cá, dá 110 quilômetros. Aham. Gastei 80 litros. Ô, louco. Eu vim Pisando e mesmo. dava 200, 180, 200, 200. Que massa. Vou parar ali, passou a ponte e vou parar ali pra dar uma aceleradinha. Essa subida. Tem desnível nessa ponte? Não tem, né? Não. Vou acelerar aqui então. Tô pisando com os 2 pés no freio, ó. Ele... De marcha aí, ó. Tá sujão o carburador, né? É, porque assim... Que ele não tá abrindo o segundo estágio. É, tá. Como é que bate marcha nele aqui? Assim segunda e assim primeira.
bobão, né? O câmbio... Por isso que eu falei, ele é um câmbio que aguenta, mas ele é lerdo, né? Aham. Que estrada louca que fizeram aqui. Saindo agora aqui, mas só pneu viário. Legal, hein? É, não tinha como atravessar a cidade, né? Sem ser pela... O caminhão passa tudo lá no meio. É. Nossa, a terceira dele é longaça. Caiu o terceiro aqui, ele... Terceira vai dar... A primeira dele dá quase 100 por hora. Caraca! Aí a terceira vai dar uns 200. Da hora. Dava, né? Agora... É, agora acho que não chega a 200 não. Quase que eu abri o para-sol aqui de novo. Mano, é muito louco, velho. É da hora que é muito... É muito diferente de qualquer coisa. É muito confortável. E quando eu fui pra Ilhabela, onde eu parava era atração, velho. Os postos, os caras paravam de abastecer os outros carros pra me olhar. E ninguém nunca viu, né? É um negócio muito diferente, né? Tipo, direto lá na Vida Europa e tal, vendo um monte de carro exótico. Mas isso aqui você não vê, velho. Deve ter, sei lá, 10 desse no Brasil. Tem uns no Brasil aí, mas os caras deixam a maioria ficar aí, fica fechado. A maioria fica tudo intocado, né? Esses carros os caras têm pra deixar guardado, ninguém usa. Engraçado demais esse freio. Nossa, eu lembro de você acelerando esse carro, dando borrachão e tal, era muito Isso. massa. Na época que eu usava ele mesmo, eu usava sem dó. Ô, a direção é levinha, cara. Eu achei que fosse ser pesado com força. Você vê que mesmo esses carros dessa época assim não era uma merda, né, as coisas dele. Tem os modelos mais completos dele, já tinha até vidro elétrico. Caraca. Ele tá afogando quando vai sair, né? Você vê que ele... Não adianta pisar. Você tem que pisar meio pedal, você acha? Vai indo assim meio... Ó, mas 100 por hora já, tipo 100 e poucos por hora. Parece que é devagar porque é uma banheira, mas ele embala com força, velho. Depois ele vai mais rápido. É, então, ele porque aqui de dentro parece que, sei lá, não parece que eu tô a 100 por hora aqui, ó. E ele tá indo embora, velho. Olha aí, só triscando o acelerador, olha como ele vai crescendo. É massa, velho, é massa demais. Eu deixa eu aproveitar demais esse carro, né? Olha os pipocos, que da hora. Isso aí é litro de gasolina saindo pelo escape. É quantos litros o tanque isso aqui? 110 litros. 110 litros também, pra aguentar, né? Ó o meu, ele tá indo embora, ó. Só de andar com ele já melhorou, né? Já melhorou. Tem pouco. A saída dele nunca foi muito boa. Ah, de saída ele nunca... Ele nunca saiu patinando assim. Ele patinava mais quando trocava pra segunda do que saía patinando. Entendi. Mesmo freio acelerador ele não patinava muito. Só pra fazer um pouco. É, porque você falou que é 100 por hora de primeira, então é tipo... Enfim. Ele vai ser meio bobão mesmo, não tem muito o que fazer. Mas os caras usam na arrancada esses câmbios assim, né? É, mas é diferente, né? Os caras já saem com turbina cheia, ou tipo, com esses V8, sei lá, a 5.000 RPM. Ó. Nossa, ele já cata o pneu já. Aí você fundou o pé. Não tá... Fundou o pé, ele morre, ó. Só na lentinha, ó. Ó como o RPM vai embora, a velocidade vai embora, ó. Ó o trancozão na nossa saída, que da hora. Mano, é louco, velho. É da hora, não dá pra acelerar mais porque não freia. Olha os pipocos, bicho. Que massa, velho. Que massa. Que carro da hora. E o que você achou do El Camino? Tipo assim, andar nele, andar nesse aqui? Não cheguei a andar muito, né? Eu dei uma volta só e já parei pra fazer funilaria. Ele tava feião. Tava feião, os bancão tudo estourado, né? Entendi.
Esse banco aqui tá zero, não é possível que isso aqui é original, velho. Então, eu acho que os caras devem ter feito, mas feito lá nos Estados Unidos, né? Porque é top, não parece original o bagulho. Esse daqui é original, né? Aham. Você vê que é original, É, você vê que tá rachado e tal. Eu nem quis encapar porque... Nunca que vai ficar dessa qualidade. É, você vê que tá bonito e que é original, né? Aham. É, tem uns troços também que eu sou assim, que eu prefiro que fique estragado, mas deixa original, do que Ainda você mais fazer que- e ficar uma bosta. Vai fazer 50 anos o carro, né? Tá aí. Se você botar um efeito Zezinho ali, daqui 2 anos tá pior que esse. É verdade. O sensor de temperatura não tá mostrando, né? Tá. Tá? Não esquenta assim? É, demora pra esquentar, ainda mais que tá frio, né? Tá frio, tá em Ponta Porã, tá fazendo 32 graus, o cara tá falando que tá frio. Não. Não, tô Tá zoando. fresquinho. Não, eu tô zoando, é porque, tipo, a galera de São Paulo não tá ligado no nosso clima aqui. Aqui é quente, fi. Onde que é a... Aquela ali você desce. Mano, que da hora, velho, na moral. É aqui? Eu desengatei. Ui, que louco. Oh, e o que ia ficar massa aqui também é um blowerzão, hein? Imagina que da hora. Era a minha vontade, né? Sua vontade é meter um blower. Era, mas esse daí é mais pra... Esse botãozinho aqui atrás do volante aqui é o nitro. Quando apertava o nitro, você sentia a mesma diferença? Ou... Levantava, cara. Levantava, que massa. Ficava Da leve o carro, aí parecia que... Parar ali aqui pra tirar uma tirado foto. 1000 quilos dele. Sério mesmo? Eu procurei na internet, eu não achei, galera, pra falar pra vocês quanto que esse carro pesa. Mas eu queria achar o peso dele pra mostrar pra vocês. Mas é muito raiz o troço. Esse aqui não funciona. Mas ele não fez, ele não sai daí. Ah, beleza. Cara, sensacional, velho. Isso aí, gurizada, esse foi o rolezão no rancheiro aqui. É um carro, cara, muito diferente. É isso que eu falo pra vocês. Eu gosto de carro no geral, porque isso aqui é totalmente diferente de você dirigir qualquer outra coisa que eu já tenha visto. É um câmbio que, tipo, é um câmbio voltado pro conforto, de 3 marchas o câmbio. O banco aqui é um sofá. Imagina que da hora você viajar com a sua mina deitada no seu colo aqui de boa, sei lá, ouvindo seu V8, fazendo 1 para 1 na estrada. Cara, não tem coisa melhor, velho. Isso aqui é o sonho americano, sério mesmo, isso aqui é o sonho americano. É realmente um troço que hoje assim, não cabe, tipo assim, não tem, é um troço totalmente que não tem sentido nenhum hoje. Olha o tamanho desse capô, olha o tamanho da carroceria, tipo, o capô é maior que a carroceria, é uma banheira gigantesca, que hoje, você lançar um carro desse aqui, ia vender, tipo assim, 5 cara igual nós, assim, retardado, que queria ter um V8, um sofá no banco da frente, só o banco ali, pra dar rolê, e é isso aí, pra fazer 1 para 1. É pra isso que serve esse carro, mas, velho, mexe com o coração. Mexe com o coração, é muito louco. Se inscreva no canal, todo dia tem vídeo novo. São 3 vídeos por dia. Deixa o like aí pra dar aquela força. Sempre tentando trazer uns troços diferentes pra vocês, uns carros legais. Então, deixa o like aí. E valeu, Petrohead. A gente se vê no próximo vídeo.